Pode acertar já, só se quiser. Se quiser também tá tranquilo. O Shen tá level 4, velho. Meu Deus, ele não acertou um. Death deve estar vindo aqui. Tô de cleanse, então dá pra ficar de boa, eu acho. Ligando pro TF, tava. Opa! Vou voltar à base, já tô com o dinheiro da Blood Touch. Blitz. Quanto mais cedo você pegar, melhor. Começa a estacar o dano dela. O que é desvio? Você também rouba a vida? Sim. Começa com o lance hoje pra rushar BT de cara. Não, crítico no Q não dá não. Dá pra procar itens, tipo Phage, Static, a do raiozinho louca lá. Aí. Meu Deus, o que, que foi isso, Zaira? Só me responde o que, que foi isso, por favor. Esse eu drei pra dar damage. Mãe. Se você for colocar no X1, o Drave com Dorra Machado dá mais dano que o Ezreal. Nossa, errei tudo. Meu Deus do céu. Opa, ficou in. Ficou in. Ficou in, Vi. Porra! Aham. Shen não te salvou não, né? Não respeitou, galera. Meu Deus. Opa, sou muito rápido. Nossa, é muito bom jogar com o Ping Verde, né, cara? Ah, tô nem NA, eu choro, já tava morto.
talento que eu uso pro Draven, 21-9, cara. Terminar esse jogo aqui eu mostro. Se eu lembrar. Terminar você me lembra de mostrar. Se quiser. Minha loja é diferente. Deixei? Olha, o hit tá machucando. Olha que curioso, achei um ratinho no bueiro. Pode crer. Tá rolando ping V. Tá falando que o meu ping é V. 120 já é verde. Tá, e jogar com 120 é muito liso, velho. Na moral. Comparando com 200, velho. Imagina jogar com 20 de ping, igual os caras da NA. Calma, que agressividade. Meu Deus, life steal. Ah, meu Deus. Life steal. Life steal AP. Rato. Vem, rato. Já tá com medo, ó. É. Meu Deus, cuidado. Sei, mano. Que isso, velho? Thank you.
Floyd. É um dos itens que eu mais gosto pra ele, velho. Na real. Tá full stack já na BT, então. Não tem como mostrar as runas no jogo. No terminal eu mostro as runas que eu tô usando. Não faz mais 30, não. Boa tarde, Fury. Você acha que jogar com 76 de ping deve ser uma maravilha. Agora começa. Começa a brincadeira de raio. Vou matar um tweet. Ah, matou. Vou tomar. Nossa, fiz gol, velho. Fiz gol ali, velho. Azar da porra também. Bem TT Dota, porra. Bem TT, essa tag é épica. Olha, apareceu um rato. Ah, tem que matar a Lux. A Lux, é. A Lulu. Vai pra casa. Bem, Sunny era absurdo também, velho. Pede ela, muito bom. Como ver não, cara? Vou mostrar as runas aqui. Uso pro Drapers, viu? A maioria dos ADs é essa aqui. The Flat, armadura, resistência mágica e AD. O cara tá perguntando, as Masters são essas aqui. Nossa, 25 mil de P certinho. A faca tá sendo tão usada por causa do burst que ela dava. Você ainda pode dar aula na ADL? Sim. Se você acha começar a lane com Call of Arms 5 pot? Na bot lane eu acho que não vale muito a pena não. Talvez pra Vayne, mas... No resto não. Tem todos os champions não? Tô com essa tech, você é garoto do Lost? Sim.
Lara é boss forte com todos os AD Carry, cara. Ele é muito forte, cara. Pode jogar. Mas a parada de Zara é que você tem que jogar agressivo na arena. Jungle pra iniciante, cara. Maokai. Pra iniciante. Nunu. Skarne. Amumu. Por que você ataca a torre se mexendo? Mania, cara. Já tô acostumado a micrar tudo, tá ligado? Yes. Já reprovou de ano? Não. Curioso. Quando vai ser o sorteio? 10 horas da noite. Quem quiser curtir meu Facebook, ó, galera. Participar do sorteio é só entrar na minha stream aqui 10 horas da noite. Quem tiver na stream vai participar. Curioso o cara pedindo AD Carry, né? Ó, o cara lá não baniu não. Que especial tem nessa técnica? Onde exatamente isso vai ajudar? Vai ajudar você, tipo, ganhar tempo. Se você ficar parado dando auto-ataque, você perde muito tempo. Porque no momento que você para pra bater, o oponente vai estar se mexendo, tá ligado? Você vai streamar até 10 horas? Não, eu vou abrir a stream para o sorteio. A pessoa vai escolher a skin. Valeu, Joseph. Participar é só entrar na minha stream, velho. Só isso. Baby do Taipei, muito bom. Não tem um AD que é o que eu acho melhor do mundo, não. Explicar o lance dos subscribes, pico. Vai ganhar um ícone do chat de subscribe. Você não vai passar mais comercial na minha stream. Você vai me ajudar, é claro. Eu ainda tô pensando nas vantagens do subscribe pra mainstream, que eu posso criar, tipo, open lobby com subscribe, jogador com subscribe, entre outras coisas. Fire, fire, fire.
Eu vi aquilo, Ricardinho. Que bagulho ridículo, cara. Que esse cara me chamando de Ramires. Que isso? Uma tortura sem fim. Ah, olha só, não tá respeitando o Urgot, velho. Semana assim, aham. Começou a jogar pela PEN. Cara, eu jogava profissionalmente pela... no Dota. Aí quando eu vim pro LoL, a galera já descobriu que eu comecei a jogar e... Vamos ter galera pedindo pra eu de Vayne. Vamos ver se eu vou de Vayne. Relaxa, galera. E cara, você bater se movimentando. Tá de sacanagem, né? Meu Deus, esse moleque, cara. Tem que dar instalock na Riven e falar top, velho. Ai, meu coração. Nem que foi o Twitch que tomou a surra no outro jogo, velho. Deus, olha esse time, velho. Beleza. Pouco CC lá. Tranquilo. Tranquilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 50. Pega... Caralho, que eu vou pegar pra sobreviver isso? Pega a Kate aí.
Ah, pega. Ah. Pega a Kate. CC é crowd control. Skill que te para, slow, stun. Preciso de mais cash, uso. Fundo de gelo presil já. Foi isso. Já almoçou já. Thanks for the memory. Não, deve ser Zyra suporte. Ah, é o Nautilus. Você pai é Nautilus, corre. O cara pegou shield na Vayne top, velho. Era pra pegar cleanse. Ai. Nossa, skin do Veigar, velho. Que coisa linda. Não, é o macabro. Meu namorado joga LOL muito raramente. Você tá com delay não? Qual DK você recomendaria pra quem tá começando a jogar, cara? Acho que Graves é um bom DK pra você começar. Ezreal. E aí, Tognini? Ele fala Feliz Natal. Valeu, Mac Naruto. Meu Deus. Papai Noel, foda-se. Pulando a chaminé. Plana chaminé.